Gente, boa noite. Vou só colocar aqui já o tema de hoje. E nós vamos começar daqui a pouquinho. Só vou colocar aqui o tema. Para todo mundo saber qual que é o tema de hoje. Vou só convidando as pessoas aqui enquanto tá todo mundo chegando. Daqui a pouquinho a gente já vai começar e aí a gente vai iniciar a live de hoje. Boa noite para quem está entrando, a Érica já entrou. Daqui a pouquinho a gente começa, tá, Érica? E nós vamos falar hoje de emoções em tempo de crise, pensar fora da caixa. Tem várias coisas aqui interessantes para a gente poder conversar, para a gente poder trocar informações, na verdade, né? Porque eu acho que é uma construção. Tudo que está acontecendo é muito novo para todo mundo. Então, acredito que se a gente pensar juntos aí, a gente vai chegar a um resultado muito melhor, até porque estamos passando por isso juntos. E o tema é pensar fora da caixa, né? As emoções em tempo de crise, mas pensar fora da caixa. E logo, logo a gente já vai começar, tá, gente? Se vocês puderem colocar o aviãozinho chamando as pessoas, eu estou fazendo isso aqui agora, só para a gente poder já chamar as pessoas para a live aqui, para a gente já começar. E aí, se vocês quiserem colocar as perguntas, podem colocar. E vamos logo, logo começar aqui. Nayara já entrou aqui com a gente também, a Núbia, Raquel. Então, gente, hoje a gente vai falar de crise, emoções, mas pensar fora da caixa. A grande dificuldade quando nós estamos aí diante de situações que envolvem esse descontrole mesmo das nossas emoções, até porque é muito novo, né? Como o momento que nós estamos vivendo agora com essa questão do coronavírus, acaba que a gente fica sem saída, né? Tem algumas pessoas que até bloqueiam, elas não conseguem avançar, elas ficam meio que estagnadas ali e não conseguem pensar fora da caixa, não conseguem seguir a vida. E isso faz com que depois que passar isso tudo, né, que vai passar, as pessoas vão custar a retomar, né, suas atividades. E isso ela vai se sentir mais ainda sem estar exercendo seu potencial, né, e ela vai ficar mais frustrada ainda, às vezes, com as consequências. Ana Paula está aqui com a gente. Tudo bem, Ana Paula? Que bom te ver aqui. Núbia, boa noite, Núbia. Então, gente, hoje o Fabrício ele teve que foi chamado no local de trabalho dele, né, por um plantão. Então ele não vai participar aqui com a gente, mas eu vou seguir a live normalmente, né? O tema já tinha sido estabelecido. Depois ele contribui com a gente aí, se ele conseguir chegar a tempo ele entra depois, né? Pode ser que no final ele ainda entre, mas a gente vai estar falando de pensar fora da caixa. E eu quero que vocês façam também os seus comentários. O que que vocês estão fazendo durante esse período que nós estamos em casa? O que que vocês estão fazendo para que vocês nem faziam antes, que começaram a fazer, que aprenderam novas atividades, que estão sendo desafiados aí com questões que vocês nunca pararam para pensar, né? Então, o que que vocês estão fazendo de forma inusitada, né? O que que vocês estão sendo exigidos aí, até da criatividade mesmo, para poder coisas que vocês não tinham sido desafiados ainda. Se vocês quiserem colocar no comentário, pode colocar também. Tem um ponto de interrogação, quem quiser fazer alguma pergunta, pode colocar ali que eu vou colocando também. Boa noite, Dayana, tudo bem? Suzana entrou. Minhas alunas lindas aí entrando, olha, Tati. Gente, e aí, o que que acontece? Só recapitulando, o que que a gente já falou em outras lives, que tudo parte do pensamento. Quando a gente fala emoções, né, em tudo na nossa vida, o pensamento é a primeira entrada
para que desencadeie algumas reações, alguns comportamentos na nossa vida. E um deles é a ansiedade. E essa ansiedade, para muitas pessoas, acabam travando, né, fazendo que as pessoas fiquem esgotadas, muitos estão ficando desesperadas, principalmente com as últimas notícias, né, políticas até, notícias que a gente tem de incertezas ou de dúvidas aí sobre o futuro, como é que vai ser. E aí, o que que acontece? É como se fosse uma pólvora, né? Situações que ocorrem na nossa vida desengatam pensamentos, esses pensamentos geram emoções, as emoções muitas vezes são de angústia, de raiva ou de desespero, né? Dessa incerteza toda. E aí, o que que acontece? Consequências. E as consequências podem ser várias, né? Tem pessoas que ficam, né, tristes, angustiadas, algumas deprimem, outras ficam procrastinando, né? Algumas informações que chegam fazem a pessoa procrastinar. Hoje eu experimentei, né, de manhã, começar a assistir um pouco do que estava acontecendo na internet. E eu realmente fiquei incomodada com aquilo ali e comecei a consumir muito mais conteúdos do que eu tinha consumido ao longo desse tempo todo, e me informando, e vendo, ouvindo, né, vendo vídeos e tudo mais. E eu comecei a ficar naquele estado de procrastinação. Eu cheia de coisa para fazer, cheia de atividades para entregar, e comecei a consumir aquilo ali praticamente a manhã inteira. Então vocês percebem que não fez diferença nenhuma na minha vida, né? Ficar o tempo todo ali, né, escutando informações, opiniões diferentes. E aí, eu tive que realmente parar, né, de consumir aquele conteúdo para conseguir focar no que eu tinha que fazer. E muitas pessoas não conseguem ter essa parada. O que que eu fiz para parar? Eu não falei que o pensamento gera uma emoção, que gera um comportamento? Eu simplesmente mudei o meu estado ali, eu levantei e fui fazer outras coisas, porque eu estava o tempo todo na internet consumindo aquele conteúdo. Eu levantei, fui fazer outras coisas, me distraí com outras coisas, depois eu retomei para os projetos que eu tinha que fazer. Então, é uma mudança de estado mesmo, e a gente tem que estar disposto a fazer isso, porque muitas pessoas, às vezes, elas dão desculpas para elas mesmas: não, mas eu preciso saber o que está acontecendo, mas eu preciso de ficar o dia inteiro vendo, ouvindo, e vendo os comentários e saber, né, do que é no futuro sobre essa questão dessa crise que nós passamos. E aí o dia passa, a gente não faz nada, e isso aumenta a angústia, aumenta a nossa procrastinação, aumenta até ataque cardíaco, né? A gente começa a ficar ansioso com aquela situação que a gente começa a ver. Só que a gente tem que lembrar que nós não temos o controle nas mãos, né? É triste isso, né? Mas nós não temos o controle. E aí é isso que faz toda a diferença. Se a gente não tem o controle, por que que a gente acaba, às vezes, preocupando mais do que deveria, né? Ou às vezes até potencializando algo e que nós não temos o controle em mãos. Agora, uma coisa vocês podem ter certeza: a única coisa, boa noite, Raquel, a única coisa que a gente tem o controle é do que a gente pensa. Isso aí está nas nossas mãos, né? Ninguém mais vai mudar, né? Ninguém, não tem, não existe ainda nada que alguém faça, né, eu pensar diferente, a não ser por minha capacidade própria. Então, para a gente pensar diferente, a gente tem que consumir informações que vão nos fazer crescer, desenvolver, passar por esse período de uma forma mais tranquila, mais paciente, mais resiliente. O que vocês têm feito aí para se acalmar? A Elaine fez até uma enquete essa semana nos stories dela aí, para ver o que as pessoas têm feito durante o período aí, né, de quarentena. E o que vocês têm feito? O que vocês aprenderam de novo? Não aprenderam nada? O que é que cada um de vocês aí? Essa semana eu já cortei cabelo de fio, que eu nunca tinha cortado. Então, assim, você tem que pensar que para alguma coisa vai servir, né? Os relacionamentos, a gente acaba aproximando mais as pessoas, né? As pessoas ficam mais próximas. A gente aumenta a quantidade, às vezes, até da nossa fé, né? Quantas pessoas que não tinham rezado até, tinha muito tempo, não estavam em oração, e por esse momento de crise agora, começaram a retomar suas atividades religiosas? Eu tenho visto isso também. Então, tem várias coisas acontecendo, né? Nara tá falando, escutando música, né? Que é coisas que a gente às vezes deixa de fazer, que é tão bom, né? Faz tão bem pra gente, e a gente deixa de fazer, e nesse período a gente retoma.
deixando a vida me levar, e a gente não para para pensar nos nossos valores, nas nossas crenças, no que a gente veio fazer nesse mundo. E aí o livro fala, né, o autor, que é o Prembaba, ele fala que às vezes é que, ó, quando a vida convida a fazer uma mudança, ela é vista como perigo. Mas qual é o perigo? O maior perigo é descobrir que a história que você sempre acreditou ser a sua vida é apenas uma invenção da sua mente. Então, olha que profundo isso, né? Se a gente for parar para pensar, uma invenção da nossa mente. A gente achava que a gente estava ali tranquilo, feliz, cada um fazendo suas atividades, vida corriqueira, na rotina, normose. E aí acontece uma pedra no nosso caminho, que essa pedra é gigante, né? Mundial, invisível em todos os sentidos. E a gente começa a ter que mudar, né? O mundo não vai ser o mesmo mais. Isso aí a gente pode esquecer, né? As relações não serão as mesmas, as relações de trabalho não serão as mesmas. Então a gente tem que começar a entender que não tem como a gente mais manter os nossos pensamentos da forma que era, e a gente tem que começar a expandir, a abrir para novas possibilidades. Preparar para o que der e vier. Só que como que nós estamos preparando esse campo nosso mental? Como é que a gente está se preparando até para o trabalho? Por exemplo, tem gente que está me procurando e falando assim: nossa, eu estou desesperado porque eu não sei como que vai ser meu trabalho. Eu posso ser desempregado, posso estar desempregado, minha esposa também desempregado, e eu não sei meu futuro. E aí, o que que acontece? A gente tem que pensar no que a gente pode fazer, o que que a gente tem controle. A gente tem controle sobre os nossos empregadores, se eles vão manter os empregos. Para o nosso cenário encontrar oportunidades. A gente tem que encontrar oportunidades em tudo. E para isso a gente tem que pensar fora da caixa. Porque senão a gente vira vítima, a gente senta, chora e deixa as coisas acontecerem e adoece. Então, o convite que eu faço para vocês é entender o que disso tudo que tem acontecido, qual que é o aprendizado que a gente pode trazer para a nossa vida. Para nossa vida pessoal, para nossa vida profissional, né? E aí o autor continua, olha que legal. Chega um momento em que a será que nós estamos na inércia ainda ou nós estamos movendo, né? Será que a gente está olhando para o lado, ajudando as pessoas que estão ali às vezes angustiadas, sem chão, sem, sabe, a gente vê a expressão das pessoas, a gente faz chamadas de vídeo, a gente conversa com pessoas do nosso convívio, né? Com clientes e tudo mais, a gente vê uma falta de esperança no olhar das pessoas, uma angústia, a voz fica mais ofegante, né? As pessoas estão ansiosas. Será que a gente está fazendo nossa parte em acalmar ou a gente está fazendo, potencializando às vezes um desespero, uma desesperança? Fazendo tumulto até, né? Então, assim, qual que é o nosso papel, né, enquanto ser humano, enquanto cidadão? Será que a gente está querendo se unir ou a gente está realmente criando situações para a gente criar pessoas que estejam desunidas, né? Até por outros tipos de opiniões. Então, assim, temos que entender, gente, que o segredo, às vezes, é a gente até silenciar, né? Se a gente vê as pessoas desesperadas ali, às vezes com opiniões muito radicais e aquela coisa toda, e poder. Controle de nada. Controle não está nas mãos dos homens. Né? A gente tem que entender isso. Existe uma força maior, que eu acredito. Então, é a gente seguir nosso caminho, encontrar ali o que que é que a gente veio fazer nesse mundo. E outra coisa, quando a gente tem um propósito, e aí eu volto àquela pergunta, às vezes as pessoas falam assim: nossa, mas agora eu sou autônomo,
eu não consigo mais ter minha remuneração, principalmente que eu sou psicóloga, eu não tenho minha rentabilidade, meus clientes sumiram e tudo mais, e aquela coisa toda. Será que não é a hora da pessoa realmente se capacitar para entrar nessa era digital? Será que não é a hora dela repensar quais são as outras formas de trabalho que não seria só na psicoterapia dentro da clínica? E eu estou falando na profissão de psicologia, né? A gente pode dar N exemplos aqui de outras profissões, né? Profissionais liberais que hoje eles estão produzindo em casa, né? Tem pessoas que fazem artesanato, igual uma pessoa na live falou aqui ontem, que está produzindo já pensando no retorno aí após a crise e depois, e o que ela pode criar novos formatos de artesanato. Ela está se inspirando, ela está colocando o propósito dela no trabalho dela, ela está ocupando a mente dela de uma forma produtiva, né? E será que isso vai dar errado, né? Se a pessoa está fazendo com amor, se ela está se dedicando, se ela está, às vezes, modificando até a forma dela trabalhar, ela está se reinventando até para passar por esse período de uma forma diferente. Por exemplo, trazer conteúdo para as pessoas, quem é realmente da área de educação, da área de saúde, ou a pessoa trabalha, né, no digital ou não, é uma forma de você colocar sua mensagem no mundo, ajudar mais pessoas a conhecerem as suas habilidades, entender o que que ela pode fazer nesse momento para poder, às vezes, pensar, fazer a pessoa pensar fora da caixa, quem é a área de negócio, quem é da área de produtividade, quem é da área de saúde, quem é da área de finanças, quem é da área familiar. Né? Então tem pessoas aí fazendo lives para cuidados de filhos, né? Igual a Raquel está fazendo durante o período de quarentena. É isso que a gente está falando, é a gente pensar como a gente pode ajudar as pessoas nesse momento. Né? E não é a gente ficar pensando agora, mas o que que eu tinha antes. Gente, o mundo mudou. Né? Mudou, e quem não perceber isso rápido e começar a se reinventar, vai ficar na normose que está falando aqui, vai continuar. Vai continuar na normose. Será que ela vai precisar de acontecer mais um? A gente retomar nossa vida de uma forma diferente, para a gente entender o que está dando certo, o que está dando errado, né? As relações, como a gente já falou em outras lives aqui, as relações dentro de casa, que a gente pode se reinventar. Então, tem uma outra situação aqui, ó, que até do Sócrates, olha como é que é sábio mesmo, filósofo, né? Ele falava assim, olha, a luta, né, não é, não, segredo da mudança, ele fala, o Sócrates, segredo da mudança, não lutar contra o velho, mas construir o novo. Então, não adianta a gente olhar para trás e chorar, ah, mas eu tinha um projeto, ah, mas eu fiz isso, mas eu conquistei aquilo, mas eu investi, mas eu tinha vários sonhos, mas eu comecei agora, como é que eu vou continuar? Não adianta a gente ficar olhando para trás. A gente tem que entender o que que a gente está fazendo do nosso hoje, né? É hoje, amanhã nós estamos construindo agora, no hoje, no presente. E se a gente começar, né, a adoecer, porque eu tenho visto isso, né, as pessoas perderem o brilho, né, por causa da desesperança, do desespero mesmo, de não saber o que vai ser daqui para frente. Não adianta, ela não está passando por esse momento como uma forma de aprendizado, ela está realmente sucumbindo, né? Então, como que a gente faz? É tão difícil, né, falar, é fácil fazer? Não, mas o que que a gente pode fazer? Eu tenho certeza que se eu perguntar aqui, várias pessoas. Trabalho. Olha que coisa legal, assim, a pessoa tem, tá produzindo, tá trabalhando, tá continuando a vida dela, né? Tá preocupada? Tá tomando as medidas que tem que tomar? Tá, mas ela tá continuando, né? Então, será que a pessoa, ela tem estudado, já que não tem o trabalho dela, não tem como ela fazer em casa, alguma coisa assim? Será que ela tá estudando? Ela está se dedicando à leitura, ouvindo música, evitando o consumo de informações que vai deixar ela mais angustiada, não potencializando informações ruins, para ela não adoecer, para não desviar o foco dela. Então agora, gente, a gente tem que pensar no que a gente tem que fazer como algo produtivo para a gente se desenvolver, para fazer sentido. E sabe por que que algumas pessoas não conseguem fazer o que eu estou falando? É porque falta um propósito, né? Falta ela fazer o que ela ama, falta ela descobrir o que ela veio fazer nesse mundo. E que são coisas que deixam a pessoa imparável, né? Ela não vai ter tempo ruim, não vai ter cansaço, não vai ter madrugada sem dormir, que vai fazer aquela pessoa
parar, porque ela sabe o que ela veio fazer ali. Ela sabe do compromisso dela com da profissão dela, o que ela quer entregar, o que ela quer desenvolver nas pessoas. Então a gente também, às vezes, nesse momento aí de interrupção, é entender, por exemplo, dentro do meu trabalho, como que eu posso ajudar mais as pessoas? Será que eu amo o que eu faço? Eu estou no lugar certo? É isso aqui que eu quero trabalhar para o resto da minha vida? Ou eu tenho que me desenvolver para alcançar outras coisas que seriam realmente que fariam sentido para mim? Então são perguntas como essa que a gente tem que refletir nesse momento e buscar respostas, né? É, assim a gente vive de uma forma mais leve, né? Porque a gente sabe que a gente está no caminho certo, que a gente tem feito tudo que a gente quer fazer. É, deixa eu só ver aqui que tem uma. Se vocês quiserem colocar perguntas, vocês podem colocar aí no ponto de interrogação que eu vou responder. E pensar fora da caixa, gente, é só a gente pensar numa maré. Imagina que você tem uma maré muito alta, que você está nadando e não consegue sair dali, esse momento que a gente está nesse turbilhão agora, você está nadando contra. E aí, vocês já repararam, não sei se vocês já nadaram, já afogaram ou já quase afogaram, mas quando a gente paralisa ali e começa a boiar, a gente começa a conseguir respirar, a gente começa a conseguir não pelo menos afogar. Então, nesse momento que nós estamos aqui, né, parados aí em quarentena, sem saber se a gente volta a trabalhar, se fica em casa, como que vai ser os próximos cenas, se está aumentando, se não está. O que que a gente tem que fazer? Não dá para nadar agora, braçadas muito longas, não dá para a gente poder, às vezes, ter respostas tão concretas. E não é hora da gente parar para ver realmente o que que é que a gente tem que fazer dentro do que a gente tem. Será que é dentro da casa da gente? Será que é nas relações? Será que é no trabalho mesmo? Por a pessoa estar em home office? Será que ela em home office ali, ela consegue se organizar melhor, planejar melhor as coisas, já que ela esse online, né? Eu fiz um curso agora que eu estou desenvolvendo, né? As psicólogas online, é a primeira vez também que eu faço um curso digital, né? Que eu trago elas para uma plataforma e ao invés de eu dar aulas ao vivo como eu fazia antes, uma a uma, eu faço elas em grupo, no digital. É um formato novo, está me desafiando muito também, né? E eu fiz isso, comecei a fazer isso, deve ter o quê? Umas 3, 4 semanas. Então, olha que projeto difícil, desafiante, mas que o mundo todo agora vai pensar dessa forma, né? Se a pessoa é prestadora de serviço, seja qual profissão que é, ela pode levar educação, né? Ah, tá, Patrícia, mas eu faço objetos, né? Eu faço laços de fita, eu faço qualquer outra coisa. Ok, você pode ensinar pessoas a fazer laços de fita. Você está levando o seu trabalho para o mundo digital. Então, assim, será que a gente está pensando fora? Qual habilidade que vocês têm? Por exemplo, tem gente que gosta de cantar, tem gente que gosta de artes, tem gente que gosta de escrever, tem pessoas que são boas em Excel, são excelentes em Excel, avançado. Será que as pessoas não podem levar isso para o da caixa? Ah, Patrícia, mas está tão difícil. É muito complicado, eu vou ter que estudar muito, vai. Não existe sucesso sem esforço, né? Não existe a gente conquistar as coisas sem suor. Então, aí são duas as escolhas, né? Quais as escolhas que nós fazemos nesse momento? É vitimizar, é esperar respostas do alto e ficar achando que as coisas vão cair do céu e vão ter uma resposta? Ou é a gente fazer para acontecer? Será que a gente está silenciando? Está realmente escutando o que que é esse chamado, né? O que que essa crise está trazendo para a gente? Será que a gente tem essa sensibilidade para escutar? Ou a gente está desesperado, ocupando a cabeça só com coisas não produtivas e não consegue sair do lugar? Então, são essas perguntas que a gente tem que se voltar e começar a pensar realmente o que que é que a gente tem feito dessas ondas, dessas marés, nadando contra ou a favor. E aí a gente começa dessa forma a ver o invisível.
Ver o invisível, ver o tá a nossa mente, a gente não consegue silenciar. Porque o pensamento está ali burburando, está ali, né, preocupado com o futuro. E tem que preocupar mesmo, mas a gente tem que preocupar e agir. Não adianta, a mudança não ocorre na inércia e nem nas pessoas que desistem. Ela vai ocorrer nas pessoas que caminham, mesmo diante da crise. E caminhar, às vezes, é você olhar para dentro e entender quais as respostas que você tem que dar para a sua vida, né? Que você tem feito aí na normose, né? Ficando naquele. Aquela visão ali parada e anestesiada com a vida, só trabalhando, comendo, dormindo, trabalhando, comendo, dormindo. A transcendência, como é que ela se conecta com Deus? Será que essa pessoa já pensou no campo da criatividade? Será que ela se desenvolve o lado criativo dela? Como que ela desenvolve? Será que essa pessoa pensa no hobby, no lazer, nas coisas que ela gosta, para ela poder ficar inspirada, para fazer novas coisas? Será que no campo dela intelectual ela estuda tanto que deveria? Ela pode se desenvolver? Ela pode se capacitar para o emprego atual ou até para empregos futuros? Né? Ou para ela empreender, para ela aprender coisas novas? No campo de relacionamento, será que como é que tá com a família, como é que tá com os amigos, como é que tá no relacionamento amoroso? Então são esses campos da nossa vida que a vida não é formada, né? É só por hábitos que a gente cria, que na nossa vida ali, né? Levantou, trabalhou, voltou e dormiu. Não, tem muitas outras coisas que a gente tem que olhar. E o desequilíbrio nosso é quando a gente esquece dessas áreas, da saúde, né? Quantas pessoas não fazem check-up, às vezes não acompanham a saúde, não olha como que está. É não ter uma rotina de ir no médico com frequência, ou por trabalhar muito, por falar que não tem tempo. O equilíbrio emocional. Às vezes tem aí próximo de uma depressão, né? Ou pensamentos obsessivos que travam aquela pessoa por perfeccionismo, procrastinação, que ela poderia ser muito mais produtiva na vida dela e ela se esquiva de procurar ajuda porque ela acha que ela é autossuficiente, porque ela vai dar conta sozinha. Aí passa uma vida inteira sofrendo, não busca ajuda, não se potencializa e adoece às vezes. E é o que a gente vê, aí acontece uma crise e a pessoa acaba adoecendo. Então, assim, será que a gente tem olhado para todas as áreas? Ah, Patrícia, mas hoje eu estou tão ansiosa porque está em crise, eu não quero pensar em nada, não quero pensar nas minhas áreas da vida. Ok, é uma escolha. Escolha tem consequência. Né? O que eu penso vai me gerar um comportamento, vai me gerar uma emoção que gera um comportamento. E pode ser o comportamento não, pode ser que não seja o melhor para mim. Só que cada um tem suas escolhas, né? Vitimizar, estagnar ou tomar as rédeas da sua vida e caminhar, mesmo que sejam passos curtos, porque nesse momento não tem como a gente acelerar também, né? Mas você tem como cada dia dar um passo, cada dia um passo e não parar, nunca parar. E sempre na direção do seu propósito, porque aquilo ali vai fazer sim você, mesmo diante da crise, levantar, querer acordar, querer saber que vai ter um porém, porque você tem um objetivo de vida, porque mesmo que seja a família ou qualquer outro objetivo que você tem, você vai realmente buscar, né, o bem-estar da sua família ou do seu trabalho, porque você ama, porque você quer fazer a diferença. E quando eu falo de propósito, você tem que entender. Que às vezes é alguma coisa que aconteceu com você no passado, no seu campo, na sua atuação de vida, e que aquilo ali mexeu tanto com a sua história, tanto com você, você ficou tão abalada, tão transformada com aquilo ali, e você encontrou uma solução no fim do túnel, depois de passar por tantas dificuldades, que você passa a ajudar outras pessoas a passarem por aquilo ali de uma forma mais tranquila. Isso é propósito de vida. Então, por exemplo, nós estamos numa crise agora. Crise, né, da questão, a crise invisível aí do vírus e todo mundo confinado, em quarentena, e todo mundo angustiado, sem saber como é que vai ser o depois, né? Eu tenho certeza que ninguém será o mesmo depois disso. Eu tenho certeza que as pessoas vão passar de uma forma diferente,
né? Vão passar de uma forma bem diferente. E será que a gente pode ensinar as pessoas a passar por momentos como esse? Se é que a gente vai passar de uma forma legal? Daqui para frente, será que a gente pode entender como é que funcionou, como que eu dei conta disso tudo e manter a sanidade, mesmo diante de tanta diversidade? Será que eu posso ajudar outras pessoas a passar por momentos difíceis? A Dayana não estava conseguindo ver as mensagens aqui, a Dayana. Você colocou dançar, escutar música, projetos, lendo sobre espiritismo. Olha que legal, ela estuda espiritismo. A Inês está aqui também. Deu uma travada e voltou, né, gente? Voltou? Gente, voltou? A live tá ok? Fala ok se tá, vocês estão conseguindo me ouvir bem, se a live voltou. A Isabela tá rindo aqui, Elaine. A Núbia ama dançar. A Brisa tá aqui, a Patrícia, o Antônio, a Geisa, Ana Júlia. Que legal, gente. É porque eu não tava conseguindo ver as mensagens, mas se travar ou se tiver muito baixo, aí vocês vão me monitorando, viu? Mas aí me conta, gente, o que diferente vocês têm feito? Vocês não estão fazendo nada, estão ficando só em casa, tranquilinho, debaixo do edredom vendo Netflix, vocês estão trabalhando home office, vocês estão cuidando de projetos, estão estudando, o que vocês estão fazendo? Estão com medo? Já fizeram coisas que vocês nunca fizeram aí, que vocês tiveram que fazer? Tem colega minha que fala que está adaptando com criança perto, né? Trabalha em home office. As crianças o tempo todo acessando ali o escritório e atrapalhando e ela tendo que manter a concentração. E às vezes ela tem que botar as crianças para dormir e trabalhar à noite, para poder dar conta de entregar o que ela tem que entregar. Fabiana, você está achando o áudio baixo? Deixa eu ver se eu. Será que melhorou o áudio? Raquel tá entrando agora, a gente tá falando de pensar fora da caixa com a crise. Medo, né? Melhorou o áudio, Fabiana? Nossa, que legal, Brisa, estudando para concurso. Nossa, que oportunidade, né? Nesse momento que às vezes as pessoas estão aí todas, né, assim. Às vezes, com outros projetos, pensando em outras coisas, você está focando e estudando, né? Então, você tá tendo uma oportunidade. Que a gente tem que ter as medidas aí de não ir para as ruas, né? Para se proteger, lavar as mãos. Mas também nós temos que ter cuidado com a nossa saúde mental. E é só a gente dar uma olhada nas mídias, nos vídeos, nos áudios que a gente vê na internet sobre o que tem acontecido, para a gente começar a parar de fazer os projetos. Eu estava falando que de manhã eu comecei a ouvir, né, o que tinha acontecido ontem, os pronunciamentos. Eu comecei a ficar de um lado, a ficar do outro, eu fiquei confusa. Gente, não me levou a lugar nenhum. Não vai mudar o mundo, a minha opinião. O meu sentimento vai me mudar, né? A minha agressividade vai aumentar, a minha raiva vai aumentar, meu desespero vai aumentar, mas não vai sair lugar nenhum, vai só me atrapalhar. Aí o que que eu fiz? Eu até fiz uma prece na hora para poder desviar, quebrar esse estado mental meu. Eu falei, eu vou focar no que eu tenho que fazer. Estabeleci um horário, eu vou terminar de fazer esse vídeo aqui até o horário tal, porque eu tenho que entregar, porque depois eu tenho que atender. Arará. Aí eu foquei logo para eu parar de ficar preocupando com isso. Então, assim, a gente tem que, lógico que de vez em quando a gente foge um pouquinho, a gente vai na ansiedade, a gente vai no desespero, mas a gente tem que puxar a corda muito rápido. Porque se deixasse, eu fiquei uma manhã inteira preocupada com o que eu estava ouvindo de ontem. Imagina tanto que tem pessoas perdendo o dia inteiro. A Inês está preocupada, né, Inês, que tem uma doença crônica. Mas, Inês, se a gente estiver se protegendo, se você estiver em casa, se você estiver fazendo todas as medidas, né, você vai realmente passar por esse momento, como todas as outras pessoas também, né, que estão tomando medidas. E nós não temos controle sobre isso, né? Se a gente for parar para pensar, às vezes a gente pode, né, ter outros problemas que não sejam desse vírus, e a gente tá preocupado, tem que preocupar com ele,
Mas às vezes a gente está preocupando em excesso, né? A gente está tendo pavor, pânico. E aí, se a gente já parou para pensar como que vai ser depois disso tudo? Mesmo se a vigilância sanitária falasse, não, agora vocês podem voltar a trabalhar, vocês podem seguir a vida de vocês, diminuir. Será que a gente vai ter o mesmo descontração de sair na rua, de ir em eventos, de fazer as coisas que a gente tinha feito antes? Eu tenho certeza que não. Então, vocês percebem como que o mundo está mudando? Como que as nossas relações irão mudar, né? Como que a gente vai agora ter uma. Vai ter que se reinventar, vai ter que sair fora da caixa, a gente vai ter que se reinventar. Só que isso a gente constrói é com o tempo, é com a prática. Eu tenho certeza que quem tem estudado está tendo muita intuição. Quem tem estudado está tendo muita intuição positiva. As pessoas estão conseguindo realmente. Conseguindo fazer tudo o que tem que fazer e ainda tendo ideias sobre projetos de trabalho, sobre coisas que podem fazer para depois que a gente passar por essa situação difícil. Então, assim, a gente tem que ocupar a mente com leitura, com músicas, com algo edificante para que a gente saia dessa situação de pânico, né? Vocês estão me vendo? Me vir? Ok, voltou, né? Tô tentando ver aqui se vocês responderam. Vocês estão me vendo, ouvindo? A internet não tá boa, não. Ontem, sem ser ontem, foi na terça-feira, todos os Instagrams foram bloqueados para entrar no ao vivo. Então a gente às vezes está tendo alguns picos aí de internet também. Pode ser que a quantidade de pessoas que estão usando agora, né? Chamada de vídeo, live, tenha aumentado. A gente está tendo esses problemas aí. Então, se a gente parar para pensar, se a gente ficar só pensando na doença, no medo, a gente fica com pavor, a gente entra em pânico e a gente adoece. Às vezes a gente nem estava propenso a gripar, vamos falar assim. Mas abaixa tanta resistência, o estresse faz a gente ficar tão preocupado que às vezes um vento que vem na casa, nossa garganta, né, começa a doer, a gente começa a ter sintomas e daqui a pouco a gente fica desesperado. Então a gente tem que manter a nossa mente elevada, né? E aí eu faço um convite para vocês. Se vocês observarem que algo deixa vocês chateados, deixa vocês preocupados demais, seja um canal de televisão, seja um vídeo que vocês assistiram, não consumam aquilo, né? É uma recomendação mesmo, porque se a gente conseguir escutar tudo e não entrar naquela vibração, se o nosso pensamento não ficar devagando ali, entrando naquilo e tomando partido e ficando, né, nervoso com aquela situação, se você não está preparada para ouvir aquilo ali, porque você está entrando na vibração daquilo que você está consumindo. Então é melhor nem ouvir, nem ficar o tempo todo martelando aquelas informações na sua cabeça. Agora, se você consegue ouvir de uma forma tranquila e você, né, tem suas opiniões e não fica preocupada, não procrastina, você consegue tocar sua vida tranquila mesmo escutando tudo que está acontecendo? Ok, eu não consigo. Eu te falo que eu não consigo ficar consumindo o tempo todo e continuar produzindo. Eu fico realmente travada, preocupada, nervosa. Então, se a gente se conhece, se autoconhecimento, você vai se policiar para você manter o seu equilíbrio, né? Você vai conseguir entender como que você funciona, filtrar, como a Dayana está falando, para você realmente manter sua mente equilibrada, né? Porque o que a gente pensa se torna realidade. Você já com as nossas ondas, com a nossa energia, com as nossas preocupações, com as nossas dores, com as nossas angústias. Então a gente tem que saber muito bem o que nós estamos emanando. Dá medo, gente, dá. Não tô falando que dá medo, não. Mas a gente tem que confiar, né? A gente tem que ter esperança. A gente tem que caminhar. Não, a gente não tem controle de nada, né? Eu posso tomar um banho ali e falecer. Como eu posso atravessar a rua, eu posso ser atropelada. A gente não tem controle da nossa vida nesse sentido que a gente gostaria. Então é a gente confiar também que o melhor vai acontecer, que as coisas vão passar. O que a gente tem que nesse momento é pensar em equilibrar. A mente precisa de descanso, né? Imagina a gente bombardeando o tempo todo com essas informações. A gente não consegue entrar numa vibração que a gente deveria, né? Então,
É só a gente entender se aquilo ali que a gente escuta, ouve, lê, pensa, até pensamentos, né? Se aquilo tem alguma transformação no nosso corpo, se a gente começa a ficar com ataque cardíaco, respiração ofegante, se a gente fica desconcentrado, se a gente fica nervoso, com raiva, agitada, tem um sinal que o que a gente está pensando não está sendo legal. Tem alguma coisa ali que a gente tem que mudar a nossa sintonia. E para mudar a sintonia é quebrar o padrão. Quebrar o padrão é às vezes levantar, tomar uma água, vai fazer outra coisa, liga para alguém, lê um livro, faz alguma coisa, mas mude seu padrão, que aí você consegue manter sua mente um pouco mais tranquila. E gente, pensem fora da caixa, pense dentro da vida de vocês, o que que vocês podem começar, né? Recomeçar a partir de agora. É só olhar para dentro, olhar para suas relações, olhar até para o seu próprio trabalho. Como que ele está, se ele está legal, se você se sente bem, se você tem que produzir mais, se você tem que fazer coisas novas, se você tem que se redescobrir. E às vezes esse é o chamado, né? Essa pode ser para cada pessoa, vai ser uma coisa. E quem vai descobrir é cada um, né? Não tem como alguém descobrir para ninguém. Cada um vai descobrir o seu. Gente, adorei ficar aqui com vocês hoje. A live já está terminando. Porque a gente tem um tempo curto aqui para poder falar, senão ela cai, né? Como caiu ontem, né? Mas eu queria passar esse recado para vocês, para terem esperança que vai passar, né? Nós estamos todos interconectados, precisamos de mentes aí equilibradas, pessoas pensando positivo, pessoas em oração, pessoas, sabe, continuando, mesmo que seja dentro de casa, fazendo o que tiver que ser feito, para a gente conseguir passar isso junto, para a gente não ter um adoecimento coletivo, né? Então, às vezes a gente não vai ter o vírus, mas a gente pode adoecer, todo mundo ficar, né, desconcertado, não conseguir seguir sua vida. Então, a gente quer isso, né, que nós estejamos bem. E para a gente estar bem, é só a gente olhar para dentro da gente, o que que tem incomodado, se a gente está tranquilo, se a gente tem esperança, conversar com pessoas que vão fazer você sacudir, né, ficar mais para cima, mais alegre, rir. Rir é muito bom também, humor. Né? Não adianta a gente ficar só tenso, a gente tem que rir, humor, comemorar as pequenas vitórias, isso tudo ajuda a gente a superar esse momento de tensão. Então não é momento de velório, não, é momento de a gente se unir, se dedicar aos projetos que tem que dedicar para sair disso com mais vitalidade, com mais energia e com mais transformações, principalmente internas, que eu acho que esse que é o chamado desse momento que nós estamos vivendo. Tá bom? Adorei aqui. Teve pessoas falando que não teve ontem, que estava triste. Gente, muito obrigada pela audiência. Fabrício mandou um abraço, ele estava trabalhando, não pôde vir, né? A profissão dele exige esses horários aí de madrugada, de sair e tudo mais, mas ele queria muito estar aqui com a gente e numa próxima oportunidade ele estará, tá bom? Um beijo para todo mundo, boa noite e boa semana, né? A gente está quase começando o final de semana. E que vocês permitam-se ir além a cada dia. Até mais, tchau!